Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Recebereis o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Recebereis o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas.
Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Vinde, Espírito Santo. Sede a nossa força, a nossa sabedoria e o nosso entendimento. Oremos. Vinde, Espírito Criador, a nossa alma visitai e enchei os nossos corações com vossos dons celestiais. Vós sois chamado intercessor de Deus, excelso dom sem par, a fonte viva, o fogo, o amor, a unção divina e salutar. Sois o doador dos 7 dons e sois poder na mão do Pai. Por ele prometido a nós, por nós seus feitos proclamais. A nossa mente iluminai, os corações enchei de amor, nossa fraqueza encorajai, qual força eterna e protetor. Nosso inimigo repeli e concedei-nos a vossa paz. Se pela graça nos guiais, o mal deixamos para trás. Ao Pai e ao Filho Salvador, por vós possamos conhecer que procedeis do seu amor. Fazei-nos sempre firmes crer. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.